Galera, hoje eu trago um vídeo sobre ufologia para vocês. E meu amigo Edu da página Área Gamer trouxe essa informação para mim, um vídeo que está viralizando nas redes sociais sobre um suposto OVNI filmado lá no Nepal. Então, vamos acompanhar esse vídeo e também, claro, deixa seu like pra gente aqui pra ajudar o canal ainda mais. Lá embaixo, a gente tem aquele joinha, que lá é o like. Deixa o like, hashtag like obscuro nos comentários. Eu, pessoalmente, vou dar um coraçãozinho. Vou estar lendo a tua mensagem também. Se você está escrevendo alguma coisa agradável, dando dicas para o canal. Tudo isso é importante. É uma prioridade a mais que eu dou. E também, se você não faz parte do grupo do WhatsApp, eis aqui os grupos do WhatsApp. Temos dois grupos lá embaixo na descrição. Se você quiser entrar em algum deles, é o grupo do canal. Tem assuntos diversos e também coisas envolvendo o canal. E você pode estar mais próximo da galera que acompanha. E, claro, tem prioridades. Fica sabendo antes da hora um vídeo que vai sair, algo desse tipo. Então fique ligado. Eu sou o Ricardo Rezende e este é o Obscuro Notícias. É, Obscuro, quando Du vem com algo sobre ufologia, eu vou logo clicando imediatamente, porque não tá sendo normal. Parece que os nossos aparelhos celulares, nossas câmeras, todo mundo hoje tem câmera. Antes ninguém tinha, né? Espantou, simplesmente espantou. Eu lembro de 2 anos pra cá, como diminuiu a quantidade de filmagens de OVNI. Talvez porque também saturou o tanto de fake, né? Eu lembro também no começo do canal que eu mencionava sobre isso. Eu falava que iria saturar, iria ficar chato. E se um dia aparecesse um real, uma filmagem real, provavelmente muita gente não iria acreditar. Então, vamos trazer esse vídeo. Foi filmado lá no Nepal. Tá começando a viralizar agora. E olhem aí. O que vocês podem ver é, inclusive, uma imagem muito bonita de um OVNI, né? Que se for falar que é verdadeiro, é bem bonito e bem impressionante mesmo, né? A filmagem, o cara dá zoom pra frente, pra trás, pra mostrar que tem residências em volta, pelo menos aonde ele tá. Mas, nem todos acreditam. Logo acima, eu já vou deixar um card aqui pra vocês votarem se vocês acreditam nessa filmagem ou não. E eu tentei pesquisar e não achei muita coisa falando a respeito. Normalmente, como algo... Eu acho assim, se o OVNI aparece, não é só uma pessoa que filma. Eu duvido que numa cidade só uma pessoa esteja olhando pro céu naquele momento. Não. Provavelmente iria ser um escândalo na cidade. Um ligando pro outro, olha pro céu, olha aqui. Tudo bem, é meio rápido. Sim, mas eu acho que teria muito mais filmagens. E não achei nada além. Inclusive, não achei nada de reportagem oficiais sobre isso. O que leva a crer que isso aí pode ser falso. E a única coisa que eu achei não é nem esse vídeo. Alguns meses atrás desse vídeo aí, esse outro vídeo que eu estou mostrando na tela pra vocês, também foi no Nepal. E esse aí eu achei um pouco falso. Eu achei mais falso, vamos dizer assim, do que o primeiro que eu mostrei no vídeo. Então... Nessa onda aí, são 2 OVNIs completamente diferentes aparecendo no Nepal em tão pouco tempo. Cara, muito legal isso. Porém, da minha parte, eu acho que ambos os vídeos não são verdadeiros. Por N motivos e alguns que eu já mencionei aqui. Eu acho que estão perfeito demais, não sei. Não sei. E os dois muito à noite, escuro. O escuro facilita muito os efeitos visuais. Mas que é um viral... Vai ser, tá sendo já um viral. Então, o que vocês acham sobre esse vídeo? O primeiro, o segundo, bem, se quiser opinar pelo segundo também pode. Mas se vocês querem a minha opinião, é que não é verdadeiro nenhum desses 2 vídeos, beleza? E antes de eu terminar, quero deixar aqui pra vocês esse banner do nosso editor aqui do canal, do designer gráfico. Ele faz nossas banners, ele faz nossos efeitos que tem às vezes na tela. E ele tá fazendo uma promoção, um sorteio, na verdade. E esse sorteio tem as regras lá embaixo, na descrição. Quem participar e foi sorteado, vai ganhar um vetor, que seria aquele seu rosto animado, em desenho, que você pode usar como ícone do seu canal, no seu Face, em qualquer lugar.
Então, se você quiser ganhar essa promoção, concorrer e ganhar, corre lá embaixo na descrição e participe lá do Vulgo Designer, que está fazendo esse sorteio aí pra galera. Então, meus queridos, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não tenho informações para deixar concreto que é falso, mas tenho a minha opinião. Deixa de vocês também. Então, um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!